Aqui com todos vocês. E agora a gente vai sentir essa energia do Oriente com o Ocidente aqui em Curitiba. Yeah.
Rebirth of Pharaohs do Qatar. Isso aí, galera, obrigado. Isso aí, galera, agora é hora de mandar a música chamada Behind Clay, do álbum A Vela do Qatar. Tenda Torque, cerveja Ambir. Valeu! Thank you.
do caralho. Quem tem casal agora, sinta o coração. É o Qatar, Hearts of Wind. Obrigado. Isso aí. Quem curte capoeira aí? Yeah.
Nossa cultura para fora. Lápis lazuli. We'll be right back.
something good about us. Janela do quarto, estrelas do nada, do céu estrelado, tua luz que protege, estrela que me ata, Alfa
Fortaleza nunca fez, eu acho. São Paulo. A gente é Brasil, né? Let's go.
obrigado. Meu beliz, Aura. A gente vai mandar agora um som do novo álbum. Essa música é inédita, vai ser lançada ainda mês que vem. Chama-se Cataclismo. We'll be right back.
Seu carro tá novo, gente. Spotify. Esperamos que vocês curtam lá com a gente. Então, parabéns Torque, parabéns Tenda mais uma vez, Ambir. A todos vocês por estarem aqui nesse domingo, prestigiando, dando a força que o metal precisa. Obrigado, galera. Isso aí. Essa saideira, galera, chama-se Iron Play. Thank you.
Esperamos vocês nas redes sociais, do Catar. Valeu, galera. De coração.